Olá, meu nome é Wilton Maia, sou presidente do Sindicato dos Trabalhadores em Água e Esgoto, Estado da Paraíba, Energia Elétrica e Gás Natural. Acho que esse evento é extremamente importante e está acontecendo aqui na Paraíba, encravado no semiárido brasileiro, encravado no semiárido que mais chove também no mundo. Então, esse debate ele traz para a gente também algumas inquietações. A inquietação, sobretudo, sobre a questão da transposição, sobre os resultados da transposição e sobre o que vai acontecer pós-transposição do Rio São Francisco. Até quando o Rio vai aguentar, se vai aguentar, como é que vai ficar a questão do pagamento das pessoas sobre a água que está chegando nos mananciais e está sendo distribuído às populações. Então, esse debate aqui traz para a gente perguntas, mas também algumas respostas, mas, sobretudo, democratizar o debate sobre a questão do conflito, sobre o uso e sobre o acesso à água. Então, a gente está aqui para dizer que é necessário ter controle social sobre o acesso à água. Do contrário, nós estaremos sempre marchando no mesmo lugar. Então, é importante debater, eu acho que a rede traz para nós uma oportunidade extremamente importante e a gente agradece esse instante de estar dialogando com tantas pessoas que têm comprometimento com a questão do acesso à água.